Olá, tudo bem com você? A carta de terceira João é uma das poucas do Novo Testamento escritas para um só indivíduo. Ela dá evidências de que esse indivíduo, Gaio, era um amigo leal de João e um dos irmãos que o apóstolo menciona. Ao que tudo indica, ele era rico o suficiente para estender hospitalidade aos irmãos quando chegavam de visita. Gaio é um homem, é um nome romano comum. Embora o nome Gaio seja mencionado em outros quatro textos do Novo Testamento, é impossível saber se este Gaio, aqui de Terceira João, era o mesmo dos versos referidos. Assim como as outras epístolas Joaninas, Terceira João deve, ser, deve ter sido redigida no final do primeiro século depois de Cristo. Na época em que Terceira João foi escrita, os outros apóstolos, assim como muitos outros irmãos, viajavam e pregavam em nome de Jesus. Tais mestres dependiam da hospitalidade de outros cristãos, essa cartelogia elogia gaio por ser hospitaleiro com essas pessoas, e o incentiva a continuar, mesmo diante da rivalidade egoísta de Diótrefes. Não há evidências de que Diótrefes seja um dos enganadores de Primeira e Segunda João, pois nenhum falso mestre é mencionado aqui. No entanto, ele exemplifica o comportamento desprovido de amor contra o qual 1 João adverte. A carta de Terceira João aborda um desafio que todas as pessoas enfrentam, seja intimamente ou no relacionamento com os outros. Assim como Diótrefes, todos são tentados em algum momento a ir em busca do próprio poder e da honra pessoal, mesmo à custa de outras pessoas. Essa epístola defende uma opção melhor, compartilhar com os outros a luta por uma causa maior. Ela também dá aos leitores de hoje um vislumbre fascinante de como era a vida e quais eram os desafios da Igreja Apostólica. No verso 2, a gente vê que a saúde física é tão importante quanto a espiritual e tem impacto sobre ela. E a saúde física ajuda a ter um cérebro mais claro, uma mente mais clara e assim melhores condições de ter comunhão com Deus. Deus tem interesse em nossa saúde e nós temos tido. No verso 4, a maior alegria de um pai. Real ou na fé é saber que seus filhos andam na verdade. Verso 6, que o nosso amor seja conhecido e falado por aí. Verso 8, João dá valor à hospitalidade, pois é uma das faces do amor prático. Versos 9 e 12, vemos então a, a disputa: né Diótrefes versus Demétrio. Mal testemunho versus bom testemunho. Bem ou mal. Sempre estamos testemunhando. Ou testemunhamos. Positivamente de Deus, ou com nossa má conduta acabaremos testemunhando negativamente dele. O verso 9 diz que Diótrofes e o mal. Fala de Diótrofes e do mal orgulho, o mal do orgulho. Gosta muito de ser o mais importante, descreveu João. Diótrofes se achava o dono da igreja. A igreja pertence a Cristo, não podemos nunca esquecer disso. E no verso 11 vemos o seguinte: não há limite, ou melhor, não imite o que é mal, mas sim o que é bom. Demétrio fala-se bem de quem anda na verdade. Verso 14, nada substitui uma conversa face a face. E o verso 15 termina com algo que nós precisamos tanto: paz seja com você. João vivia em paz porque tinha Cristo. E esse é o segredo para toda pessoa que quer realmente desfrutar da paz verdadeira a paz que vem do céu. A paz que pode inundar nosso coração meio e meia tempestades, a paz de ter Jesus na vida. Imitemos João, imitemos o que é bom, andemos com Jesus, sejamos hospitaleiros e nos empenhemos na obra de Deus. Eu sou o pastor Michelson Borges, desejo você um dia muito feliz, muito abençoado, com muita saúde física, mental e espiritual.